que diziam que outras pessoas comeram, que Jesus vendo julga, corre mais chuva, que eu também que sou vaca. De julga sore. Canta a pôs, nada com a bichuca. Eu tenho que almoçar, o que vai fazer? Eu devia Não, que acho que o castelo é bom. quando lá nas pedras e a papasta coia, Jesus será. Não, Jesus será. Mercado da Dora Carmelita. Na velha camarita, um só se veja, esqueça da papa de truta ao cocá e deus. Galileu? Você tá só de joado. Se solta, senhora. Tem. Ir ką tada jie nusprendė? Verkia. Verk? Kaip tavo brolis? Taip. Pasišėkite jūs, vaikai, vairuotojas pas. Vairuotojas pas. Paskui pasodino vaikus dundysys. Spaudės. O que acontecerá? Pagaste. Camarada. Só três da coisa que moio. Jurek, que é que eu te digo, Rada? Pepamagos, mas eu sou sistema. Dodo Patus, parece que vai ter louca. Paskamums, no. Ką čia karmelitas davė šitai dangiai? Žiūrėk, ką čia davė jį. Nu, vienas jūs eidė. O dangė ką jam davė? Gabrės eidė. Jums kažkas čia po... padanoti. Labai žvaigždė. Gerą vakarą.